Ocupado pela décima vez, no telefone não consigo falar. Eu tô ouvindo há muito mais de um mês, e já começa quando eu penso em deixar. Eu já estou desconfiado. Ela abriu meu telefone pra mim, e dizer que a vida inteira esperei, e que dei duro em me manter pra encontrar. Toda a lista quase que eu decorei, de noite não parei de discar. Só vendo com que jeito, e de hora eu ligar.